Tudo bem com vocês? Eu sou a Anny, no canal Dicas da Nini. E hoje eu vou fazer um vídeo muito legal, que é minha cachorra que vai decidir minha slime. Gente, eu tô vendo que tem muita pessoa fazendo minha cachorra decidindo minha maquiagem, mas eu vou fazer decidindo minha slime. Então, pra ver se a slime vai ficar legal, bonita, já deixa seu like e se inscreve no canal. Então, vamos começar! Ah, e também vão lá no meu canal de games, Nini Náticos Games, que vai estar aqui na descrição desse vídeo. Aqui a gente tem cola transparente e cola branca. Então vamos ver qual ela vai escolher. Tia Fresca. Qual que você quer, Cristal? Qual que você quer? Não sabe? Tá pensando se ela tem uma clear slime. Gente, eu decidi colocar a Squish na frente, porque a Cristal adora Squish. Então, qual dos dois ela pegar, ela vai, né, escolher, tipo. Ela escolheu primeiro esse, né? É, primeiro ela cheirou transparente. Então, vai ser a cola transparente. O primeiro ingrediente foi a cola, se era pra ser cola transparente ou cola branca. E ela escolheu cola transparente. Então, vou usar aqui a cola transparente. Eu vou colocar um pouquinho dessa daqui que é mais líquida. E essa cola transparente que é do kit da slime da Pim Pim, gente. Então, eu vou colocar assim. Agora eu vou colocar um pouquinho aqui da cola da Pim Pim. Eu quero que fique bem grande. Gente, agora se vai ser corante ou tinta. Se ela não for sem o squish, aí eu coloco o squish. Ó, ó, ó. Foi. Nesse daqui foi na tinta, gente. Gente, era corante ou tinta. E ela escolheu tinta, então vou colocar tinta, né? Gente, olha que bonito que ficou. Se vai ser. Se vai ter óleo. Eita! Vai ter óleo de cabelo. Ou, nossa, tá cheirando ali. Ou creme hidratante, né, gente? Vamos lá. Ah, foi mais nesse, né? Então vai ser um óleo de cabelo. Era óleo ou creme? Eu escolhi o óleo. Então vou colocar o óleo, né, gente? Então vamos para o próximo. E vai ser amido de milho ou espuma de barbear. Então vamos ver, né? Eu acho que ela vai no amido de milho. Vai, Cristal. 4, 2, 3, 4. Cristal? 4, 3, 3, 4, Cristal. Cristal? Ela não tá. Escolhe, menina. Ela quer cola. Aqui, ó. Pode ver. Não, vamos fazer assim. Vou pegar os dois. Uhum. Ó, o amarelo é da espuma. Então, deixa aqui. E o rosa é do amido. Tá? Então, pode ver esse aqui. Tá, ela quer o amido de milho. Era milho de milho ou espuma de barbear, e ela escolheu a milho de milho. Então vamos colocar aqui, né, gente? Eu estou gostando. Acho que eu estou colocando mais um pouco. Assim. Vamos mexer. Eu nunca fiz uma slime com cola transparente e a milho de milho, gente. Então vamos ver como vai ficar isso. Agora vamos colocar no ativador. O ativador é água e borax. Então, vamos colocar.
Esse eu já vou pegar aqui na mão. Gente, ela tá quase, quase pronta. Olha como ela tá ficando. Eu tô gostando muito dela. Ficou bem. Ficou sozinha. Gente, depois de mexer bastante, olha como ela ficou boa. Eu gostei muito dela, olha. Ela ficou muito bonita. Gostei muito. Olha que linda, gente. Ai, eu amei, sério. Ficou super top. Ela tá fazendo muito clique, ela não tá estique. E ela tá muito boa. E ela estica muito. Olha isso. Então, Cristal, adorei o slime que você fez para mim. Que na verdade eu fiz, você escolheu, né? No caso. Porque já precisa fazer mais slime. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês quiserem mais vídeo com minha cachorrinha Cristal, deixe muito like e coloque aqui nos comentários. Vamos lá no meu canal de games, Ninonáticos Games. Beijo, congelante, braços quentinhos e tchau, tchau, tchau!